galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Eu sou a Lara Mariachi. E vocês não sabem onde que eu vim parar. Oxi, onde você veio parar hoje, Lara? Gente, no sítio do seu capitador da Nilde. Que legal. Gente, um sítio bem bonito. Conta pro pessoal que a gente dormiu sozinha aqui. Gente, meu pai foi trabalhar à noite. A gente dormiu sozinha aqui. Parece que tá até de bota, Lara. É, tô de bota. Tem vários animais aqui. E de pouquinho eu vou mostrando pra vocês. Então, bora lá? O pai vai tratar das galinhas do peixe. Mas eu só sei que tem várias galinhas aqui. Agora a gente vai entrar no galinheiro. Gente, eu morro de medo. Sabe por quê? Porque um galinheiro já avançou em mim. Gente, olha o pavão e os patos. E os gansos, sei lá. Passa aí, mãe. Esse é o galinheiro, só que tem um galinheiro assim que ele avançou em mim 2 vezes ainda, né, mãe? Ele não tá aqui hoje. É porque eu tô medo das galinhas, sabe? Ai, gente, tem que tomar cuidado porque tem uma galinha aqui botando. Mostra a galinha aí botando o ovo lá. Gente, olha aqui, ela tá botando o ovo, só que você sabe que galinha é brava, né? Aí, ó. Ele tá aqui? Ela tem medo de... Aonde que nós tá indo agora, Lara? Lá no rio tratar dos peixes. Gente, é muito peixe, olha. Gente, nós tá chegando lá no... Mãe, nós chegou do lago. Aí. Já dá pra ver, já dá pra ver. Viu? Não é tão longe não, né? É, gente, não é tão longe. Já passei? Passou. Deixa eu ajudar. É na sua... Gente, dá choque? Dá, não encosta não. Mas tá desligado. Que isso aí é comida pros peixes, Lara? É, Deixa eu ver. gente, é mamão, é pão e ração. Essa que vai tratar dos peixes? Gente, essa blogueirinha aqui é mole, hein, gente? Ela tá preocupada com o picão. Gente, ó, aqui é a lagoa. Deixa eu vir por aqui, né, gente? Porque aqui é mais fácil pra tratar dos peixes. Eu acho que ali é mais fácil. Ali? É. Vamos ali, ó, que daí dá pra você jogar. O balde. Daí o balde. Leva lá o balde pra ela. Ah lá. Mãe, pode tacar o mamão primeiro? Pode tacar o que você quiser primeiro. Porque eles vindo já, gente. Mostra eles vindo, Lara. Olha lá, gente, ele tá vindo, ó. Isso. Escutaram? Deixa eu vir desse lado aqui pra... Olha lá, gente, como eles vêm, como eles são bonitos. Ó, hoje a Lara tá tratando os peixes. Misericórdia! O que essa abelha tá fazendo em mim? Essa abelha tá acabando com ela hoje. Olha lá, gente! Pegaram o pão e o mamão. É uma abelha mesmo, tem uma abelha aqui judiando dela. Gente, é muito peixe. E os peixes não é pequenininho não, né, Lara? É, não é pequeno, não é um pão. Vamos ver, olha lá, eles vindo já. Como que peixe pode gostar de pão? Nunca vi. Vamos ver se eles vão vir. Vou filmar um pouquinho ali pra ver se eles vão vir. Olha lá, eles ali. Joga ele bem no meio, assim, pra eles... Isso. Olha lá. Vamos ver se eles... Olha lá, gente. Olha lá, gente, eles levando. Olha lá, que coisa linda. Olha lá, ele empurrando. Ô, mãe, cuidado se você derrubar seu celular na água depois. Deus me livre. Depois, não vai ter quem pagar, que meu pai já tá falido. Gente, olha o tamanho daquele. Meu Deus. Você viu, Lara? Eu vi, eu vou jogar mais pão, gente. Joga de novo. Gente, olha o tamanho dele. Olha, coisa linda. Você viu, Lara? De novo. Aham. Olha lá, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ah, esse é pequenininho que vai pegar, eu acho. Pequenininho. Olha lá, eles brincando com o pão. É um último pão. Eles vão vir pegar. Mordendo. Gente, mas vocês viram o tamanho daquele?
Você viu aquele primeiro era o maior, né, Lara? Gente, a minha cabeça tá pelando, vocês não têm noção. Mãe, eu vou tirar essa laranja aqui, que é do porco. Aqui um pouco na mão da mãe. Eu vou tentar jogar aqui também. Gente, mãe, quer que eu seguro? Não, pode ficar aí, eu só vou jogar. Vamos pegar um pouquinho aqui de ração. Essa ração é própria pra eles, né, Lara? É, só que eles tá coi na ração, eles só gostam de pão, eu acho, né, mãe? Desce ali no bar. Ai. Opa! Ó, que corajosa. Dá uma mãozada aí e vai jogando com a mão. Porque se jogar... Isso! Agora sim, ó. Agora eles vão vir, ó. A boiadeira dos peixes. Mas eles estão com fome também. Os grandão vai vir. Gente, olha aqui que chegou aqui pra companhia nossa. As vacas e os cavalos. Não vai perto delas não, Júlia, que elas avançam. Oh. Não vai perto não. Olha o tanto. Olha, agora veio todo mundo, Lara. Agora. Lara, quanto? Aí, chegando pertinho de você. Joga a laranja pra ela comer. Elas adoram essa ração, né, Lara? Gente, eles estavam brigando aqui, o peixinho voou pra lá. Tem uma cabeça e tem... Olha isso, gente. Olha que coisa linda, gente. Só que o sol tá judiando, né, Lara? Mãe, rela na minha cabeça, mãe. Ah, eu imagino. É sério. Como que a gente vai passar aqui? Não sei, porque agora a vaca e o cavalo desceu. É só dar comida pra eles. Ai, lascou, Jesus. Sim, mãe, se a gente... Ó, a única coisa que a gente vai... A única saída que tem, o rio. Se ele virar e correr atrás dele. É isso que eu tô falando. Ô, gente, esse cavalo a gente não sabe se é de briga, se é de rodeio. Como que o pai chama a vaca, Lara, pra ela sair? Coxe, coxe. Coxo, coxo, coxo. É vacô, Júlia. Como que é, Lara? Gente, a vaca tá vindo aqui. Vem aqui que eu te ajudo. Deixa o balde aí. Dá o balde. Vem, pode subir. Vai segurando as gramas. Pera aí, gente, que eu vou ajudar ela a subir, vai. O branquelo tá olhando. Ai, sobe. Vai por trás com ela, Júlia, que eu vou por aqui. A mãe se lascou. Me lasquei, gente. Coxo, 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 coxo. Ixi, Lara, Júlia, pera aí, que ela avança no 6.